Pensando na política dos três R's, reduzir, reutilizar e reciclar, Giorgio Abrantes vem desenvolvendo a fabricação de vassouras e varais ecológicos, feito com reaproveitamento de garrafas PETs. Quer saber mais? Siga no Instagram, @gari_ecológico. E inscreva-se no canal do YouTube, Giorgio Abrantes, por Deus, Gari Ecológico. Você pode adquirir as vassouras, vassourões ou varais ecológicos com Giorgio Abrantes. E se você gostou da ideia e quer aprender a produzir seus próprios produtos sustentáveis, o Giorgio Abrantes pode te ajudar. Você pode fazer o curso completo online e adquirir as máquinas no conforto da sua casa. Obtenha mais informações através do WhatsApp 83981145480. Vassouras e varais ecológicos. Use e apoie essa ideia sustentável. Juntos fazemos a diferença.